Vem comigo que eu vou mostrar um pouquinho das belezuras aqui hoje. Estamos aqui hoje para começarmos um piquenique, gente. Olha o espaço. Esse espaço é maravilhoso. Olha, sabe o que é legal? Tem um balanço novo. Da última vez que a gente veio aqui, ó. Olha que legal. A pessoa colocou esse balanço, gente. Deixa eu ver se eu consigo balançar. Não consegui não, gente. Depois eu subo no balanço. E pessoal, olha isso. Eu achei incrível que o rio... Gente, olha como que abaixou. Olha aquele lado. O areal, pessoal. Olha. Gente, como que diminuiu bastante aqui. A água baixou bastante. Olha. A gente andava aqui, olha. Aquele lado de lá, ó. Era cheio mesmo, pessoal. A gente tá aproveitando aqui hoje. Opa, eu vou mostrar um pouquinho do que a gente tá fazendo aqui.